Rapaz, eu trabalho aqui no condomínio, né? E eu tô sempre escutando aí uns ruídos estranhos, né? Pra cá, pra essas bandas aqui. Eu tô sempre escutando uns ruídos estranhos. E hoje eu vou descobrir quem tá fazendo esses ruídos estranhos pra cá, né? Pra essas bandas aqui, ó. De roda do condomínio. Eu sempre tô escutando. Sempre, sempre, sempre. Um abraço aí a turma do grupo da FM Alto Som. E também a turma aí da rede social em geral de Nato Rodrigues, a turma do Face, a turma do Zap, a turma do Stories, a turma do Status, a turma do canal Nato Trovão. Inscreva-se no canal Nato Trovão. Comente, compartilhe, dê o seu like. Ative o sininho para novos vídeos do Trovão. Canal Nato Trovão. Inscreva-se e vamos fortalecer o canal. Vamos descobrir agora quem é que tá fazendo esses barulhos por aqui. Aqui é o condomínio. O condomínio que eu trabalho. Né? Aqui a reserva aqui, ó. Isso aqui é uma reserva aqui no Turu. Ali passa o rio, um braço do rio Anil já poluído. Aqui tem um canal vial. Isso é cana, viu? Só cana, é. Só cana. Quem gosta de chupar cana aí. Então aquele abraço à turma do canal Nato Trovão. Inscreva-se, dê o seu like, faça seu comentário, compartilhe e ative o sininho. Vamos descobrir aí, vamos tentar descobrir o que é que tá fazendo esses barulhos estranhos pra cá. Eu só tô sempre escutando, né? Eu fico aqui no condomínio e escuto os barulhos estranhos. Mas sempre esses barulhos acabam com uma frase só. Sempre. Tem uns barulhos, né? E aí sempre acaba com uma frase só, esses barulhos. Olha aí como é que é cerrado pra cá. Vambora, vambora. Bora ver se a gente descobre. Aqui é o muro do condomínio ainda. O muro do condomínio, canavial aí, como é que tá aí de cana aí, ó.